Após assalto com família refém, moradores da Ribeirânia reclamam da insegurança no bairro. Um levantamento apurou que a região tem registros de 3 crimes por dia entre furtos e roubos. Esse homem, que prefere não ter a identidade revelada, se tornou um refém do medo. O morador da Ribeirânia diz que a insegurança passou a tomar conta da família depois que um vizinho teve a casa invadida por um ladrão armado. O criminoso fez 4 pessoas reféns, mas um deles conseguiu acionar a polícia militar e o suspeito foi preso em flagrante. O engenheiro, por sorte, não foi a vítima. Eu percebi que o sujeito saiu aqui da área verde do bairro e foi diretamente ao meu portão e começou a olhar por baixo do portão, tentou olhar as frestas do portão e depois ele, notando que não tinha ninguém na movimentação, ele foi até o portão da garagem e olhou por cima, assim, ele dava a sugerir que ele queria invadir a casa, mas ele, aparentemente, ele olhou bem direto para a câmera, eu acho que ele percebeu que estava sendo filmado e ele desistiu e foi embora e ele caminhou em direção à área verde, no qual, 10 minutos depois, ele conseguiu invadir a outra residência. A intranquilidade do bairro na zona leste de Ribeirão Preto aumenta quando cenas desse tipo voltam a ser registradas pelas câmeras de segurança. Na rua ainda escura, um homem de bicicleta para, pega um objeto na mochila e furta o interfone da casa. O suspeito gasta menos de 1 minuto para desmontar o equipamento e vai embora. O morador cobra policiamento, mas diz que vai reforçar a própria segurança. Agora a gente está colocando cerca elétrica, eu já tenho todo o sistema de monitoramento de câmeras e alarme, mas a entrada do ladrão ainda não é impedida, né? Então com a cerca elétrica eu acredito que a gente vai dificultar um pouco mais e tentar agora formar um grupo de WhatsApp aqui com os vizinhos também para uma troca mais rápida de informações, né? Para o especialista em segurança, é natural que casos de grande repercussão perturbem a tranquilidade do bairro e que o ideal nesse momento é a polícia redobrar as atenções na área. E uma ação conjunta com a Prefeitura Municipal de Ribeirão Preto, onde o órgão responsável pela prática de manutenção de terrenos com mato alto e ruas com pouca ou nenhuma luminosidade possam ser dadas essas devidas manutenções, pois o que se observou é que o terreno vizinho à casa onde houve o assalto estava com mato alto, o que facilitou então a ação do criminoso para adentrar a casa. Então, ações como essa, tomadas as suas devidas medidas, certamente vai trazer melhorias para o bairro e, consequentemente, para os seus moradores. De acordo com os dados da Secretaria de Segurança Pública do Estado, nos 3 primeiros meses deste ano, nesta região da Zona Leste, foram registradas 270 ocorrências, entre furtos e roubos, uma média de 3 crimes por dia. Os moradores devem sempre estar atentos para qualquer tipo de situação onde se crie riscos para sua segurança, informando rapidamente a Polícia Militar. Uma vez que informada a Polícia Militar, ela entrará com as suas ações. Outra situação é a solicitação para a Prefeitura Municipal para que esse tipo de terreno seja dada manutenções e também as ruas que têm pouca luminosidade. A outra situação também que pode ser criada é a vizinhança solidária. Então, através de um grupo de WhatsApp, os moradores do bairro possam estar informando qualquer tipo de suspeita no local, avisando todos os moradores ali. E quem é possível, a contratação de uma empresa de segurança para que possa ser criado um projeto de segurança eletrônica e a instalação desses equipamentos nas suas residências. Ximene Osório para o Jornal da Clube. A Polícia Militar informou que tem intensificado policiamento ostensivo e preventivo no local e que a região vem sendo alvo de diversas operações, resultando em prisões. A PM disse ainda que as ações planejadas sinalizaram redução de 36% nas ocorrências e ressalta a importância da colaboração dos moradores. Agora, ao vivo, Thaís Mantuani traz mais informações. Thaís? André, como mostrou na reportagem, o primeiro passo é os moradores se reunirem, né, nas redes sociais, montarem grupos de comunicação para monitorar
essa região, como é o caso da Vizinhança Solidária. Eu vou conversar agora com o Elias Silva, que é presidente do Conselho dos Campos Elíseos. Boa tarde. Você acredita que essa é uma medida válida, um movimento bom para essa comunidade? Boa tarde a todos. Com certeza. É tão válido que eu até recomendo, né, aos moradores procurar a base da PM mais próxima do seu bairro, né, que está no seu bairro, e perguntar sobre o Vizinhança Solidária. Porque hoje já é um programa ativo, né? Hoje somos em 8 Conselhos em Ribeirão Preto, onde a gente faz um trabalho voluntário junto com a PM, que é aproximar o trabalho policial da comunidade. Qual que é a função do Vizinhança Solidária? Os vizinhos se reunirem e poderem monitorar, né, cuidar da sua vizinhança. Por quê? O que isso acontece? A polícia já tem uma ronda hoje feita, efetiva, com êxito, porém, na hora que a comunidade ajuda a polícia nesse serviço, direcionando, mostrando aonde tem problemas mais emergentes, né, mais emergenciais, acaba que a polícia tendo uma abordagem mais efetiva, sabendo aonde está tendo o crime, o possível crime. Então, é muito importante os vizinhos se reunirem para ajudar a polícia nesse monitoramento, né? É muito importante isso. E a união dos moradores para melhorar a segurança, colaborar com um bem comum, pode ser considerado uma tendência? Sim, hoje com as redes sociais, né, é muito ativo, todo mundo hoje acho que está no WhatsApp, né, nessas redes sociais, é muito importante os vizinhos tomarem consciência de que a tecnologia, ela vem para auxiliar, né, e não só para a gente ver coisas que não são a que adicionam na gente, mas sim a comunidade se organizar junto com a PM para poder fazer essas rondas, e é uma tendência sim. Volto a dizer, procure a base de polícia mais próxima e pergunte do Vizinhança Solidária, que com certeza você vai ser incluso num grupo ou pode criar um grupo na sua rua. De forma geral, o que acontece com o crime a partir do momento em que o bairro fica mais protegido? A partir do momento que a criminalidade percebe que aquela comunidade, aquelas ruas estão trabalhando em conjunto, né, com o seu vizinho, todo mundo tendo ciência, estando atento ao que está acontecendo na sua rua, e que a polícia dá esse suporte, sempre deu, a criminalidade ela acaba saindo dali, né, migrando, né, ou até não acontecendo. Então, assim, a gente tem casos de sucesso em Ribeirão Preto, já do Vizinhança Solidária, de crimes evitados, de crimes solucionados. Então, é muito importante que a comunidade se mobilize e converse com a PM, né, com a base de polícia mais próxima. E qual seria uma dica, então, para esses moradores do bairro Ribeirânia, que a gente viu na reportagem, para conseguir os resultados mais eficazes? Acredito que, primeira coisa é ir mesmo na base ali que tem na Lagoinha, conversar ali com os policiais, que com certeza eles vão receber a orientação necessária para montar esse grupo de Vizinhança Solidária na rua, e ali vou ter muitas orientações, muitos detalhes que aqui talvez não dê tempo de passar, mas tem alguns procedimentos, né, até a inclusão de câmeras comunitárias que faz com que a área fique mais segura e a sensação de segurança melhore também. Okay, muito obrigada, Elias, pela entrevista. Eu volto com você, André. Obrigado pelas suas informações, Thaís Mantuani. Até já.